Oi pessoal, meu nome é Paulo Eduardo, eu sou coordenador do curso de extensão de Direito Processual Civil que nós vamos realizar aqui na FDSM. Queria convidá-los para a realização desse curso. Vai ser um curso muito bacana, vai ser um curso de extensão composto de 6 aulas, sempre aos sábados de manhã. E a ideia é fazer uma atualização de acordo com o novo Código de Processo Civil. Vai ser um curso dinâmico, a ser ministrado aqui na faculdade por professores vindos de São Paulo. São desembargadores e advogados que vêm para atualizar conhecimentos de acordo com o Código de Processo Civil, com aspectos teóricos e práticos, e que certamente vai agregar não só para alunos, mas também para advogados e todos aqueles que estejam interessados em atualizar seus conhecimentos com o novo Código aí de Processo Civil. Contamos com vocês.